Boa, galera! Galega aí, ó. Esse galego tem pau rosa, esse galego. Tem. Tem aquela chapeletinha, mulher. Começamos. A senhora já viu um pau rosa? Já, não? Não? Não sabe o que é isso? Não, pau rosa é raridade, minha senhora. Ele tem. Pau rosa é raridade. Se me der, eu chupo. Eu chupo se me der. É bom. Cara, pega esse gancho, ele falando desses cachorros aí, desses gatos que são. Cara, quem tem cachorro? Aí, olha o tanto. Quem é pai de pet? É retardado, você é retardado. Vai tomar no cu! Eu já... Pô! Pai de pet. Eu tenho uma raiva, eu adoro cachorro, eu gosto de cachorro tomba-lata. Aqueles bebe-ovo, aqueles feios, cachorro de mendigo, eu gosto de cachorro de mendigo. Pra mim, na verdade, é tipo assim, ó, eu adoro cachorro, adoro os animais, mas casal que bota um cachorro dentro do apartamento e chama de filho, não transa mais. Não transa, meu irmão! Porra, sei lá, eu adoro cachorro, mas tipo assim, eu tava no shopping esses dias. Que no shopping, shopping de Rick que tem aqui em Curitiba, aquele... do Barigui. Cara, eu tava na loja, eu tenho que pagar a conta. O que o pobre faz em shopping? Paga a conta. Tava indo na Clara pagar minha conta do celular e aí vinha uma moça com um carrinho de bebê. Tipo, com dois carrinhos de gêmeo. Eu adoro criança. Ela vinha com dois carrinhos assim, junto, aquele carrinho que é junto. Eu falei, porra, gêmeos, eu fui olhar, dois cachorros. É o filhinho da mamãe. Não, deu tudo errado essa sociedade. Já deu tudo errado, meu irmão. Tá errado. Não, já deu tudo errado, velho. Eles colocam o nome de cachorro chamado Enzo. Vem cá, Enzo. Tem creche pra cachorro. Creche, caralho, pra cachorro, meu irmão. Tem aula de natação pra cachorro. Eu achava que o cachorro já nascia sabendo nadar. Eu não tenho paciência. Cachorro dentro de carro. Eu vi cachorro já de BM, eu nunca entrei numa BM. É meu filho, mas se fudeu. É só um desabafo mesmo, sabe? Fiz essas piadas esses dias, daí a mulher falou pra mim, ai, meu cachorro morreu de depressão. Depressão. Cachorro com depressão, vai se fuder, meu irmão. Não tem cachorro de depressão, velho. Ah, o cachorro tá depressivo, vamos cuidar dele. Ih, você tá com depressão, velho. A vida de cachorro de playboy deve ser uma merda. Porque assim, eu tenho um ranço. Eu gosto de cachorro, mas eu gosto de cachorro que fica no quintal. Cachorro tem que ter um espaço pra ele brincar, comer grama, fazer uns negócios. Cachorro tem que ter isso. E aí, o que acontece? Esse cachorro, por que cachorro de depressão? Eu não consegui entender a cabeça do cachorro que morreu de depressão. Cachorro, vocês moram em apartamento ou casa? Vocês? Em casa? Tem quintal pro cachorro? Ok, eu acho justo. Agora, onde eu moro no condomínio, tem um apartamento lá, que tem um casal que tem quatro cachorros. Esse casal não transa. O cara passa o dia trabalhando, eu fico imaginando a agonia do cachorro pra cagar. A porra do cachorro só caga quando o dono quer. O cachorro fica rodando, não pode cagar em casa. 6 horas da tarde chega aquele cara do trabalho, pega a porra do cachorro, leva o cachorro pra cagar. Você imagina o cachorro cagando. E a porra de um humano com a sacola na mão. Esperando ele cagar pra juntar merda e bota no bolso. Até pra cagar a vida do cachorro é uma merda. Eu gosto de cachorro, eu tô balata, sabe? Eu nunca comprei ração pro cachorro. Cachorro come do que eu comer. Pé de frango. Eu gosto daqueles cachorros. Eu tive muito cachorro, aqueles marrom feio com sarna.
Sabe aquele cachorro? Que o latido dele é ruim. Você vê o latido. Ele não tem força pra latir, o cachorro. Ele fala... Mas é brabo, o bicho é brabo, sabe? Ele não pode ver uma perna que fica na perna aqui da pessoa aqui. Hoje em dia tem cachorro viado, você vê? Não, você chega na cara da pessoa, do pai de pet, o cachorro, em vez de subir em você e vir com a pica, ele vem com o cu, o cachorro fica assim. Verdade, meu irmão, é verdade. E aí, cara, eu gosto de cachorro, porque assim, só que eu sou depressivo com cachorro. Eu tinha um cachorro muito bom lá no Ceará, e aí meu pai gostava de caçar cachorro, a gente usava pra utilidade, pra espantar ladrão. Meu pai usava muito cachorro pra caçar, caçar tatu, tá ligado? Já comeu tatu? Alguém já comeu tatu? Não tinha mistura, era tatu, preá, porra, preazinho, já, porra. Mas matava preá no chute, meu irmão. Porra, preá, aqui tá com dó. É mistura, minha senhora. Bom, era boa. Sabe aqueles... Você chama de hamster? Porra, aquilo frito é bom pra caralho. A lei da sobrevivência, caralho. Porra, meu... Aí meu pai gostava de caçar tatuador. Eu odiava aquilo. Ficava à noite no meio do mato. E aí, juro pra você, juro que isso é verdade. Meu pai comprou uma porra de um cachorro. Disse, não, esse cachorro é bom, cara, caça pra caralho. Isso na época, 2001, 100 pila num cachorro. 100 conto pagou na porra de um cachorro pra caçar tatu. Era mais fácil ser comprado desse 100 conto de frango, de mistura pra nós. Comprou a porra de um cachorro pra nós se fuder a noite todinha pra se pá, pegar um pré-á. Aí, olha só que merda. Merda. Meu pai era pau no cu, sabe? É, meu pai é o tipo de cara que ele bebia, ele batia em todo mundo, sabe? É, eu já engraçado, na época era dolorido, isso é engraçado. Meu pai tinha aquela surra anunciada, sabe? É hoje que eu chego em casa, eu bato na mulher e nos meninos, e nós já sabemos. Chegava em casa, batia nele, minhas irmãs, minha mãe, no gato. Uma vez ele bateu em nós com um gato. Você acredita, meu irmão? Um gato! Pegou o gato aqui, ó. Tá, o gato. Nhê! O gato foi embora. No outro dia o gato vazou. O gato vazou. O gato, eu vi o gato indo embora, meu irmão. O gato falou, isso não é vida pra mim, não. Vai tomar no cu. É verdade, amém. Hoje é engraçado. Apanhei de gato. E o gato não gostava de mim, o gato me azunhava. Quando batia, o gato... Nhê! E aí meu pai arrumou esse cachorro, pagou 100 conto no cachorro. Eu juro que isso é verdade. E nós fomos caçar em cima da serra, no mato tal. Escuro, a gente chegava tipo 8 da noite, aí andava pra caralho. Chegava em cima da montanha, um descampado. E aí ele fazia um foguinho. Vou soltar esse cachorro é bom pra caralho. Paguei 100 pila, e eu puto que não gostava daquilo. Aí fizemos um fogar, meu marreto, soltei meu cachorro. O cachorro... Meu pai, olha a velocidade do cachorro. 10 da noite, 11 horas, nada. Meia-noite, nada. 1 da manhã, nada de cachorro. 4 horas da manhã, eu levantei da rede pra cagar. Tava o cachorro debaixo de minha rede. Dormindo, eu falei, porra, você tivesse comprado frango pra nós, cara. Ele caçava os tatu de cachorro. E aí meu pai desistiu do cachorro, começou a caçar tatu no gás. Saca? Com gás? Gás de cozinha. É verdade, você pega o gás, e aí a mangueira com registro, bota na boca do buraco, solta o gás, sufoca o tatu. Não, o povo nordeste é engenheiro, povo. Quase nazista, boa.
Não foi eu que disse, não. Foi ele. Eu nem tava lembrando disso. Não, ele botava na boca do buraco, soltava o gás, aí o tatu sufocava e saía do outro lado, eles pegavam o tatu vivo. Pô, que genialidade. Né? Segundo meu pai, os tatu do Ceará tava tão viciado no gás que ele nem levava mais o bujão. Chegava na boca do buraco e gritava: ó o gás! Só vira